Mayra. Vou te ajudar aqui fora. E outra pessoa vai te ajudar lá dentro. Kidman. Ela sabia sobre a Mayra. Mas posso ser silenciado se me deixar entrar. Merda. O que é isso? Cadê o espelho? Onde é esse lugar? Bem-vindo, pescador. Você veio atrás de respostas. Estou aqui para ajudá-lo. Kay, o que foi isso? Merda. Parece que foram queimados vivos.
Preciso de uma manivela para girar. Acho que posso usar isso.
tá aí. Eu faço o que você quiser, toca. Por favor. Oi? Alguém me ouve? Por favor, eu sei. Oi? Alguém me ouve? Por favor, eu sei que você tá aí. Eu faço o que você quiser, só. Por favor. Apenas descendo se pode acender novamente. O que está acontecendo? There.
Você não acreditou na sua esposa. Você se recusou a ver. É tudo culpa sua. Você é um fracasso. Sua filha está perdida por sua causa. Você não conseguiu salvá-la. Você possui a chave para aliviar seu tormento. Posso guiá-lo até a fechadura. Quem é você? O que quer comigo? Você não pode mudar seu passado. Só pode aceitá-lo. Vá em direção a ele. Não o evite. Essa é a... Lily? Stefano me desafiou. Se tornou uma pedra no sapato. Uma pedra que você removeu. Por isso, você será recompensado. Stefano? Esse cara conhecia ele.
Sebastian Castellanos, você finalmente chegou. Estive esperando por você. Mas quem é você? Meus seguidores me chamam de Padre Theodore. Espero que você me chame assim também, amigo. Outro maluco com complexo de Deus, não é? Eu já matei um de vocês hoje. É claro que sim. É assim que lida com todos os desafios na sua vida. Por meio de força bruta e intimidação. E veja para onde isso te levou. Para um inferno que você mesmo criou. Abaixe sua arma. Use sua mente em vez de punhos dessa vez. Temos o mesmo objetivo, Sebastião. Podemos nos ajudar. Junte-se a mim. Você encontrará sua filha novamente. E eu terei o poder do núcleo. Eu já sei quem é que está com a Lily. Sim. E Myra não abrirá a mão dela tão facilmente. O quê? Onde elas estão? Eu queria poder te dizer, mas você não está pronto. Você deve se misturar com meu rebanho antes de eu compartilhar essa informação. Eu mandei você me dizer onde ela está! Aceite meu convite. Posso te levar para longe da sua escuridão. Eu posso te levar até Lily. Desculpa, não sigo ninguém. Que seja. Você tem tanta dor. Os acontecimentos do passado assombram o tempo todo. Te mostrei o caminho aqui. Você deve entender que estou aqui para ajudar. Volte por vontade própria. Então, poderemos assumir nossos papéis naturais. Não como adversários, mas aliados. Adeus por enquanto, Sebastião.